antes de fazer, a gente tem que certificar que a chave do carro está com a gente para evitar uma questão de alarme aí, alguma coisa. Sempre bom. Esse borne está bastante sujo, mas eu não vou limpar ele agora. Só vou passar só um pincelzinho aqui, mano. Descascando tudo esse negócio aqui. Depois eu vejo. Não vou mexer nisso agora. Beleza. Agora é só funcionar o carro e testar a troca de marcha. Beleza, pessoal, tudo montado. Vamos dar partida no carro, deixar ele esquentar um pouquinho e já fazer o teste com a troca das marchas. Captação, embreagem, marcha ré. Ele apita por causa do freio de mão. Primeira. Segunda. Terceira. Quarta. Passou de 16 por hora e travou as portas. Quinta. Aparentemente, tudo normal. Troca de marcha suave. O pedal da embreagem parece uma manteiga de tão mole. Tá top. Ah, mostrar de novo o detalhe aqui. Quilometragem original do carro, a embreagem original foi trocada. Vou fazer uma outra tomada de filmagem, mostrando o eixo. Vou fazer a mesma coisa de passagem de marcha. Beleza. Para concluir o serviço, montar o para-barro dos dois lados, montar o protetor de cárter, montar a tampa de cobertura do motor, e aí a gente pode fazer o teste de rodagem, e se tudo der certo, aí sim dá o serviço como concluído. Uma outra coisa fundamental de se testar é ver se a luz de ré está funcionando. A gente desligou basicamente dois fios do câmbio, o sensor de velocidade, que a gente viu que funcionou quando o velocímetro marcou alguma coisa, e a luz de ré que a gente acabou de testar. Isso é muito importante se fazer o teste. Beleza, pessoal. Serviço concluído. Dúvidas, perguntem. Se inscrevam no canal, cliquem no gostei, compartilhem nas redes sociais. Marque seus amigos no YouTube para que eles também tenham acesso ao conhecimento. Sigam minhas postagens no Twitter, porque elas também vão para lá. Se julgarem conveniente, compartilhem os materiais do canal do YouTube em fóruns da internet. Eu participo do Polo Clube. Eu participo de alguns outros fóruns, até de carros que eu já não tenho mais, eu ainda participo. Mas divulguem essa informação, porque para o entusiasta, essa informação vale muito. E só quem realmente mexe nos carros sabe o prazer que isso dá e a satisfação de você ver uma coisa que você fez funcionando. Então, vamos todos nessa campanha para disseminar a informação para as pessoas.
E ao contrário do que alguns pensam, isso não é para acabar com o serviço de mecânico, e sim para realmente a pessoa que não tem noção do trabalho que dá para fazer qualquer manutenção no carro, reclamar: poxa, mas está cobrando tudo isso. Então vamos nos juntar nessa campanha para valorizar o serviço do bom profissional e para dar uma oportunidade para todo entusiasta poder tirar dúvida ou pelo menos conhecer como é. Às vezes a pessoa não tem ferramenta, não tem espaço, não tem tempo, mas para matar essa sede de informação que todo mundo tem. Ok? Por hoje é só. Muito obrigado e até o próximo vídeo.